Vamos lá. É o que eu sempre falo, eu tomo muito cuidado aqui com as minhas previsões. Todos sabem que eu sempre passo as informações quando são informações que não são tão felizes, digamos. Eu sempre trago de uma forma sutil, mesmo porque o intuito desse canal é despertar as pessoas para a luz, elevar a energia dessas pessoas para que consigamos atingir a quinta dimensão. Nós estamos numa transição planetária, uma regeneração. E quem não atingiu por 30 e poucos anos a quinta dimensão, acabou, né? É, então, assim, eu sempre falo isso. Então, eu tomo muito cuidado com o que eu digo. No geral, quando eu falo, eu me refiro a desastres naturais, eu me refiro a nível de precaver as pessoas e saírem do local, porque nada vale mais do que a sua vida, não é? Então, dos seus também, sejam humanos e animais. Então, eu tomo muito cuidado com o que eu digo. Por quê? Porque eu me preocupo muito com a energia de vocês. Inclusive, eu fiz previsões para junho. Se você não assistiu o vídeo, clica lá em vídeos. Tem previsões para junho. Previsões gerais. E eu sempre falo: vamos ter um mês onde os nervos estarão muito aflorados, onde as pessoas discutirão por nada, virá muita discussão, muito desentendimento. As pessoas querem brigar no trânsito. As pessoas. Assistam o vídeo. E isso baixa demais a frequência da energia da pessoa. E aí sim as pessoas ficam suscetíveis e vulneráveis, não só a uma energia densa, mas especialmente a obsessores e espíritos zombeteiros que gostam desse esse tipo de energia baixa para se aproximar das pessoas. E aí é evidente trazendo informação falsa, porque tá com o obsessor do lado, é gente que discute por nada, é gente que agride o outro por nada, entende? Os obsessores e os espíritos zombeteiros gostam disso. Você, quando baixa a sua frequência de energia, girassol, o seu anjo da guarda, que é o seu mentor espiritual, ele se afasta de você. Mas como assim, cigana? Se nem a função dele é me proteger. Mas ele é um espírito elevado, criatura. Como que ele vai ficar perto de uma pessoa cheia de ódio, que só uma encrenca, que só uma briga, que só uma discussão? Não tem anjo da guarda. Você acha mesmo que uma pessoa dotada, só que só fala mal da outra, que propaga briga, que faz discussão, seja ela quem for, ela realmente tem uma energia elevada? Você acha mesmo que ela não está repleta de obsessores, espíritos zombeteiros ao lado dela? Você acha que a vida dela é um exemplo? Então toma cuidado com os seus pensamentos, com as suas palavras, com as suas ações. Eu sei que a gente é humano, é claro, estamos aqui na Terra para evoluir, mas toma cuidado com que tipo de energia o seu corpo, a sua mente, o seu coração, o seu espiritual está emanando, para você não abrir o seu campo para o mal entrar na sua vida. Muita gente me procura semanalmente e tem uma lista enorme também para fazer mandala de luz, que é um ritual exclusivo meu, onde eu afasto negatividade, inveja. Se tiver trabalho com outra pessoa, eu quebro esse trabalho. Se tiver obsessor, espíritos zombeteiros. Mas o que acontece? Muita gente me procura porque acabou. Claro, todo mundo merece uma limpeza na vida, é claro. E a mandala protege por até um ano contra muitas investidas ruins espiritual. Mas o que eu quero dizer é que muita gente que me procura
Baixou por algum motivo, ficou com ódio do vizinho, tá com raiva de não sei quem que falou mal dela na rede social, que é a coisa mais comum, discussão pelo Facebook. Eu vejo cada coisa lá que eu falo, nossa! E o meu Facebook é todo voltado para causa animal, todo, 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 né? Então, baixou a frequência de energia. E quando você baixa a frequência de energia com ódio, com raiva, com revolta, com discussão, você abre uma porta e fala para o mal: pode entrar, você é bem-vindo. Você fica sem proteção. Você fica repleto de espíritos zombeteiros, obsessores, e a sua vida vai toda para trás. Então, segue aqui os conselhos da cigana e vamos procurar elevar. Quando a gente ficar com raiva, porque a gente é humano, a gente fica triste com uma notícia, tristeza, medo também baixa a frequência de energia, faça uma prece. Se você não pode falar porque você está em público, feche os olhos e faça uma prece, mesmo que seja em pensamento. Tá bom? Qualquer prece que seja, o Pai Nosso, entrar em contato com o seu anjo da guarda, faça isso. Porque as orações feitas com coração, as preces, as orações feitas com coração, arrebentam as portas dos céus. Tá bom? Bom, vamos lá. Veio a energia do descondenado, eu já entendi muito bem. Que ele não quer e não se preocupa, porque o dinheiro vai ter que vir, né? Quem controla a inflação no país, seja em qualquer país, governo. Quem controla o que vai ficar caro? Claro, às vezes a safra da batata, do tomate, a safra né? Teve um problema lá por conta de chuvas, por conta de seca, por conta de uma série de coisas. Então a colheita foi menor, então aumenta, mas quem controla a inflação é o governo. Fato. E evidente, já sabemos, mas é claro que saiu, e eu sempre falo, aqui eu sou só um instrumento, eu simplesmente repasso e mostro para vocês por que eu estou falando. Nós sabemos, tá? Que no futuro, e não muito distante, no presente e no futuro, né, o nosso digníssimo, ilustríssimo desgovernante, descondenado, não tem intenção nenhuma. Não por falta de verba ou de arrecadação. Porque tudo é, né? Tanto dinheiro que nós pagamos de imposto em tudo, cada remédio que a gente compra, cada sabonete, cada coisa que a gente compra tem um imposto enorme. E não vem falar que é falta de arrecadação, é falta de boa administração, mesmo porque temos, né, uma economia aí sendo dirigida por uma pessoa que tem uma capacidade, né? Enfim, vocês sabem que eu tenho que medir palavras aqui. É por isso que eu criei o conteúdo extra, porque lá eu não meço, não. Conteúdo extra, não. Perdão. Conteúdo extra é o que eu trago por semana. É por isso que eu criei outra plataforma fora do YouTube, que lá não tem papas na língua. São vídeos curtos, sem propagandas do YouTube, porque não é YouTube, e é onde eu falo sem papas na língua mesmo. Quem assinou tá adorando, vale muito a pena. Bom, sabemos que não. Mas o pior, além, eu estou falando o que eu estou vendo aqui nessa última fileira todinha. O que houve no Rio Grande do Sul, Casa dos Caminhos, que foi o quê? Um desastre total. A casa da torre, digamos, é a pior carta que eu tenho no meu baralho. Fato, tá? Aconteceu o quê? Destruições, perdas inestimáveis de casas, de empresas, de tudo. Quase todo o estado foi destruído. Fato, fato. Houve também muitas mortes. Casa do Caixão, também não pode falar a palavra. Não pode, no YouTube não pode. Né? Teve. Com isso, ceifou. Estão vendo as cartas? Né? Ceifou, que é a casa da foice. E a casa da foice veio em ambos os jogos como uma confirmação. Aqui vem apresentando a terra, Rio Grande do Sul, com uma mulher. E ceifou. Ou seja, para quem não tem noção, não é de lá,
como eu não sou, tá? Eu moro no estado de São Paulo. Eu tenho noção porque eu estou me unindo para arrecadar as coisas. Nós estamos enviando ajuda para os animais, para as pessoas, enfim, né? Mas, como muita gente aqui no estado de São Paulo, em outros estados também, aliás, parabéns a todos, né, que estão ajudando, e eles vão continuar necessitando da nossa ajuda, tá? Nós sabemos uma, baseado numa mídia que não mostra muito lá o que aconteceu. Inclusive, eu fiz pro canal, né, que é dos Girassóis, eu trouxe com detalhes o que aconteceu lá, com muita gente que está desaparecida e tantas outras que eles não estão falando, tá? Coisas que eu não posso nem cogitar trazer no YouTube. É muito difícil fazer previsão assim, pisando em ovos, né? Mas eu sou obrigada aqui, já derrubaram muito. Eu tenho mais de 700 vídeos gravados em 3 anos de canal. Me derrubaram uns 50 vídeos, né? Então é complicado, tá? Então aqui, ó. E se eu fico sem vídeo, sem monetização, meu bicho não come. Por mais que vocês ajudem, os custos são altíssimos. Leva seu animal no veterinário, deixa ele internado um dia pra você ver. Imagina mais, quase 100 animais tutelados por esse canal. Né? Então você entende. Então, o que eu vejo aqui claramente, ele se aproveitou, ele está se aproveitando, além de não ter nenhuma, absolutamente nenhuma intenção, tá? Falo com propriedade, Casa da Cruz, vocês estão vendo? Não posso jogos. Casa da Cruz. Ponto. A mídia pode, mídia comprada, né, evidente, pode dizer que ele vai tentar investir em alguma coisa, mas para a reconstrução total do estado, não. E o pior, pelo que eu estou vendo aqui, estou mostrando as cartas para vocês, tá? Além de tudo, ele vai se aproveitar dessa tristeza que aconteceu para tentar, isso já sabemos, mas saiu nas cartas, trazer algo de fora. Já sabemos que é o arroz. Fazer, porque o que acontece, gerações, que eu vejo aqui. Ah, mas é só a gente boicotar, mas eu vou boicotar mesmo. Entendeu? Na minha casa não entra arroz importado. Ponto. Já não entrava antes, agora menos ainda. Acontece, tá? Que por mais que tenhamos uma safra grande, sabemos da dificuldade para novas plantações em muitos locais lá no Rio Grande do Sul. Eu vejo sim, tá? Eu vejo sim que esse estado será parcialmente recuperado, tá? Parcialmente recuperado. Não em menos de 10 anos. Então, pondo assim parcialmente, porque boa parte do estado, nós sabemos que o que houve, já fiz vídeo sobre isso também lá no Clube dos Girassóis e aqui também, mas aqui de forma mais sutil, sabemos que muitos locais não poderão ser habitados novamente, e sabemos também que houve isso por falta de manutenção, por desleixo da parte do governo, que não manteve, né, não houve manutenção nas estruturas que poderiam segurar essa chuvarada toda. E por mais que eles se empenhem agora, muitas partes ali não serão mais habitáveis. Não serão. Mas parcialmente o estado irá se recuperar. Sim, eu vejo, isso me trouxe uma felicidade muito grande, vai ser uma luta muito grande, mas não por conta desse desgovernante, tá? Por união, por força de vontade de um povo de fé, por ajuda de empresários, esquece esse desgovernante, porque até ele ser empichado, porque ele vai ser empichado, o que ele puder prejudicar o povo, ainda mais aproveitar a tristeza do povo do Rio Grande do Sul, que ele não gosta, ele fará, tá? Mas haverá sim. Aqui eu vejo a abertura de caminhos, a casa do sol, a casa do crescimento, ou novamente crescendo, a casa dos frutos, ou seja, parcialmente Rio Grande do Sul vai voltar a produzir, que é a casa dos frutos das árvores, então isso me traz uma tranquilidade e o meu povo também. Mas eu vejo claramente aqui que muitas pessoas não retornarão para suas casas,
Não devem retornar quem está muito próximo ali, não pode, tá? Porque não vai ser mais uma área segura. Vem mais coisas por aí, pro próximo ano ou para 2026. 2026, Casa dos Livros. Vem mais. Então, nós sabemos que no Rio Grande do Sul, diferente do, em São, de São Paulo, quanto mais alta a área, mais segura, evidente, mais cara. Mas as pessoas que estão nas áreas de riscos vão ter que sair. Se você tem a oportunidade de mudar de estado, mude. Se você tem oportunidade, condições de ir para um lugar alto, vá. Porque eu vejo parcialmente o estado sendo recuperado, voltando a produzir. Já vimos aqui, isso me deixou muito feliz. Não esperem ajuda do governo. Desse governo aqui, desse cara. Não esperem, tá claro ali. É tanto que ele está aproveitando a situação para fazer a gente engolir goela abaixo o arroz importado. Não vejo, vou ser bem sincera, eu não vejo contaminação, tá? Não vejo, tá? E vai ser começar. Já, eu não sei se já está sendo comercializado, me perdoem, mas eu não sou aquela pessoa que fica atrás de notícias, eu não tenho nem tempo, porque eu sou mãe, eu sou esposa, eu sou mãe de autista, eu sou mãe de bicho, eu tenho inúmeros resgatados, eu tenho um abrigo para tocar, eu tenho outros abrigos que são tutelados pelo canal. Ou seja, não dá, eu não consigo ficar a par das notícias diárias. Não sei se já está, mas é questão de muito pouco tempo para vir uma grande quantidade, casa 2, e aqui não quer dizer sorte, a casa 2, quando me sai, tem a ver exatamente com algo que vem muito rápido, tá? Então, vai começar a ser muitos produtos aí vêm lá de fora, tá? Mas eu não vejo contaminação nisso não, tá? Não vejo, vou falar realmente o que eu vejo aqui. Só que o que eu vejo, vimos que a próxima, não todo o estado será recuperado, e até ser recuperado, até voltar até as plantações, o arroz, eu já fiz isso, vai encarecer. Vai encarecer? Vai encarecer. A produção vai diminuir mais do que, eu não sei a porcentagem, mas muito mais do que 50%. Então, as próximas safras preocupam. Então, teremos essa preocupação nesse sentido, tá? Mas não vejo, sinceramente não vejo, tá? A casa da chave, a casa da âncora, que vão tentar nos contaminar com produtos, né, de fora. Mas teremos que ter o bom senso, né? Por mais caro que venha a ficar comparado aos produtos que vêm de fora, essa recuperação parcial do estado em 10 anos, tá? Em 10 anos, numa década. Em até 10 anos, mas não será nada rápido. Só será possível se a gente se colocar no lugar dos nossos irmãos. Só será possível se a gente continuar consumindo os produtos de lá. Que eu falei, tem vinhos, tem milho, tem arroz, tem sucos, tem queijos, tem tudo. Os mercados estão lá, produtos produzidos no Rio Grande do Sul. Ah, tá caro, mas você podia estar ali. Você já imaginou de um dia para outro você perder absolutamente tudo que você tem? E ainda perder entes queridos? Perder seus animais? Ficar só com a roupa do corpo ainda molhada? Perder suas lembranças? Por que não poderia ser com você? Por que não poderia ter sido comigo? E aí você depender do bom senso, da empatia e da bondade de pessoas elevadas espiritualmente, poxa, eles vão precisar dessa ajuda também para reconstruir parte dos estados deles, das pessoas que vão permanecer ali. Eu já indiquei aqui, muitas deverão mudar, porque não, nem todo estado será seguro, não mais. Então, por mais que venha a encarecer os produtos, eu acho que a gente tem que economizar em outras coisas, em baladas, em viagens, em coisas supérfluas. Não dá para comprar o perfume importado, compra um contratipo. E tem perfumes nacionais maravilhosos.
mas não deixa de ajudar seu próximo. Porque se você quer passar por essa transição planetária, na base da evolução de fato, você vai ter que se abster de muita coisa. Mas principalmente, se você não tiver empatia, você não chega lá, tá bom? Bom, esse foi o nosso vídeo de hoje. Não esquece de deixar seu joinha, não esquece de compartilhar esse vídeo, não esquece de deixar nos comentários a sugestão para o nosso próximo encontro marcado, tá bom?